Aqui é o Pedro Paulo Fiotto com o João Guilherme aqui, que é cosplayer de Just Dance. E vou perguntar pra ele aqui qual é a música favorita dele do Just Dance 2025 até agora, das anunciadas. Seja bem-vindo, João. Então, ansioso pro Just Dance 25? Pra caramba, super ansioso. Então vamos lá, começando. Qual você prefere, entre Lunch da Billie Eilish ou Espresso da Sabrina? Pelo hype, Espresso, acho que sim, vai ser top. Espresso ou Training Season? Training Season, surpresa da temporada. Beleza, Training Season ou Playdate da Melanie Martinez? Permaneço com Training Season. Beleza, Training Season ou My Heart Will Go On? My Heart Will Go On. Não, vamos continuar com Training Season. Beleza, Training Season ou a música do Bob Esponja? Training Season. Training Season ou Pink Venom? Me pegou. Pink Venom, bora de uma mudadinha. Beleza, Pink Venom ou In Your Eyes? In Your Eyes. Essa é muito boa. In Your Eyes ou Padam Padam? Padam, com certeza. Beleza, Padam Padam ou Dubi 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 Daba Chip Chapa Chapa Chupa? Dubi Dubi. Não, Padam Padam. Beleza, Padam Padam. Então, Padam Padam ou Move Your Body? Ela vai ser divertida, mas eu continuo com Padam Padam. Então vamos de Padam Padam. Então é isso aí, Padam Padam favorito aqui do João Guilherme.